Eu disse-lhe que... Disse-me o quê? Disse-lhe que se iria arrepender de me ter encorajado a chorar no seu consultório. I told you. Told me what? That you'd be sorry you ever encouraged me to cry here. I'm not sorry at all. Não estou nada arrependido. Aposto que não esperava que isto fosse assim. You didn't expect it to be like this, I bet. Like what? Assim como. Se alguma coisa estou desiludida. You know what? It's disappointing. Vim para aqui de táxi. Deixei o carro em casa. I took a cab here. My car's at home. Eu acho que deixei. Tenho certeza. God, at least I think it is. Sim, deixei. Já me lembro, deixei o carro em casa. Yeah, my car's at home. Está um frio horrível. Oh, God, it's freezing. Estive quase a bater-lhe à porta, pedir-lhe uma camisola. Came this close to knocking on your door and asking for a sweater. What was that? A que horas é que foi isso? Não sei, eram umas 5 ou 6 da manhã. I don't know, maybe 5 or 6, I can't remember. You okay? Yeah, I'm fine.